Da criança. Esportiva querendo o primeiro. Bola por cima. Atestada do Max. É rede. Gol da Desportiva. Max, camisa 8. Consegue, domina. Trabalha com o Dodô. Dodô encarou a marcação, sofreu a falta. E falta perigosa contra o gol do Serra, Rui Monte. Para você participar, aí é um par de ingressos que o Torcida ES vai presentear o torcedor capixaba para poder acompanhar a segunda fase da Copa do Brasil entre Serra e Vasco, um jogo histórico para o nosso futebol. Consegue empatar, o Surreal avança. Aí a Desportiva vem com o Bidi, colocou a bola na frente, do jeito que ele gosta, na velocidade, cara a cara, bateu! Defendeu Paulo Henrique! Uma jogada característica da Desportiva, o Bidi que recebeu, colocou na frente, deixou a marcação para trás. Perna direita. Rio de Janeiro. E aqui é Desportiva. No campo de ataque, Dodô recebe na intermediária, trouxe para a perna boa, bateu para o gol! Gol! É da Desportiva, é da Ativa! Dodô trouxe para o meio, trouxe para a perna direita, que é a perna boa. Bateu no canto, sem chance para o goleiro Silva. Com o pé direito, a Desportiva insiste, aí a bola pro Dodô dentro da área, batida, Matheus! Dodô pra Desportiva, o craque da camisa número 10, faz o quinto gol. Aos 6 minutos do segundo tempo, depois de uma blitz da Desportiva e a jogada do Thales, o passe para trás, olha o Dodô na marca do pênalti, dominou com liberdade. We'll be right back.
Maroto e consegue o lançamento pro Bidic. Toque no meio, a posição é legal, vem chegando a Desportiva, Dodô fez a fina da marcação, pode finalizar, pela direita, na trave! Quase, quase o segundo gol da Desportiva. Olha o que fez o Dodô, abriu espaço, levou a perna boa, chutou de fora da área. O Márcio Martinelli, cruzamento de novo, a bola não fechada no segundo, o pau foi lá em cima, o Robson deu um soco nela, a sobra do Pretório, furou. Ainda segue a Desportiva, Dodô dentro da área, finalizou no canto, passa à esquerda. Dodô já em campo, mancando ali um pouco o Dodô. Você vendo ele passando aí no seu vídeo, aí recebeu a bola no meio campo. Passe na direita em profundidade pro Max, cruzamento pra área, busca o Heraldo, desvio! Defende! Leonardo protege Lucas Trindade, para um lado para o outro, consegue fazer o passe na direita, Matheus Costa, aí no meio, vem a Desportiva. De Marcos Vinícius, retoma Matheus Costa, Dodô, cheio da intimidade ali o Dodô, hein? Ui, Monte, Dodô veio da base, da Desportiva? Base, jogador da base, teve... Ali é briga de gigante. Marcos Vinícius consegue chutar para dentro da área. Bidic, Dodô, ajeitou para trás. Jonathan bateu, foca! Consegue afastar. Segue a Desportiva. Dá vontade dos seus jogadores. Olha o Dodô pela direita. Vai para cima da marcação o Dodô. Prende a bola. Entrega com o Léo Peixe. Domina o Alessandro para a Desportiva. E vai levando o time Grenal para o ataque. Avança pela direita.